ocorrências policiais. Oferecimento Gildomar Baterias e Casa de Carnes Barra Alegre. E aí, parceiro, carro pipou, o que tá pegando aí? A bateria tá no pé. Gildomar Baterias é a solução, então, tá no pé. Vou falar de novo, hein? Gildomar Baterias. Não fique estressado, é Gildomar Baterias, distribuidor exclusivo da marca KF, a força do momento. Gildomar Baterias, JK 880 Jardim Panorama, 3821-8870. Bateria KF, a força que seu veículo precisa. Há mais de 29 anos de tradição no mercado brasileiro, chegando agora ao Vale do Aço. Tem mais energia nas partidas, porque é produzida com a mais avançada tecnologia e garante qualidade superior. Bateria KF, você encontra com exclusividade a partir de R$119,90 a base de troca no Gildomar Baterias. JK 880 Jardim Panorama em Patinga, 3821-8870. Bateria KF. E atenção, atenção, atenção! Casa de Carnes Barra Alegre, qualidade, preço baixo e bom atendimento. Não aceitamos cartão de crédito ou débito. Aceitamos pagamento somente em dinheiro. Temperamos a sua carne. Estamos atendendo também no varejo. Casa de Carnes Barra Alegre, atendimento de segunda a sábado de 8 às 6 da tarde. Francisco Rodrigues 21 Barra Alegre. 3824-8094. Zap Carnes 98753-8760. E um homem acionou a polícia militar na manhã de ontem e, quando a guarnição chegou ao local, relatou que estava parado com seu veículo Toyota Corolla, cor prata, placa GWQ8E10, ano 2003, na rua Carlos Chagas, próximo ao número 538, no bairro Cidade Nova, em Santana do Paraíso, quando um indivíduo negro, trajando camisa azul, blusa de frio e calça escura e boné, surgiu em frente à janela, do lado do motorista, levantou a blusa de frio e exibiu uma arma, aparentando ser de fogo, anunciando roubo e ordenando a vítima descer do carro. A vítima, um senhor de 67 anos, obedeceu, temendo por sua vida. E o autor do crime entrou em seu veículo e fugiu do local, tomando rumo ignorado. Durante o rastreamento, ocorreu um roubo no bairro Iguaçu, em Ipatinga, onde um dos autores possuía as mesmas características físicas e vestimentas do autor do roubo do veículo. Militares seguem o rastreamento. A polícia militar recebeu informações que um homem estava com mandado de prisão em aberto ao seu desfavor por tráfico de drogas e porte ilegal de armas de fogo. Em diligências, o autor foi encontrado em Santana do Paraíso e preso pelos militares. O repórter J. Passos conversou com o sargento Coura, da companhia deste município, que deu mais detalhes desta ocorrência policial. A participação do sargento Coura, ele que pertence à companhia 45, Santana do Paraíso, e trouxe conduzido o cidadão e pesa contra ele um mandado de prisão em seu desfavor. Boa tarde. Militares da Patrulha de Operações Alfa de Santana do Paraíso receberam informações oriundas de um policial da cidade de Timóteo, a qual informou que teria sido expedido pela comarca da cidade de Timóteo um mandado de prisão por crime de tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo, e que o alvo desse mandado poderia estar rodando em Santana do Paraíso, uma vez que não mais residia em Timóteo. De posse dessas informações aí e diligências, a equipe policial de Santana do Paraíso desencadeou uma operação no bairro Águas Claras e, em dado momento, nós conseguimos localizar esse alvo do mandado de prisão de Timóteo. Efetuamos a abordagem a ele, constatando ser o mesmo, né? Conseguimos a identificação correta dele e constatamos que realmente haveria um mandado de prisão em aberto aí pelo crime de tráfico e porte ilegal de arma. A seu exposto, efetuamos a voz de prisão e apresentamos ele à delegacia. Quando a abordagem, a reação dele? Ficou surpreso, né? Uma vez que o crime aí é do ano de 2017. Assim, esperava, assim, que possivelmente
sairia uma condenação, mas não acreditava que seria de uma hora para outra e no regime que saiu, né? Regime de cumprimento fechado. Ele vai cumprir a pena em regime fechado. Ele mora numa casa de aluguel, né? No momento da abordagem a gente já sabia onde que ele morava, contudo, já conhecendo os locais que ele frequentava, nós ficamos próximos ali e visualizamos ele, inclusive saindo de uma partida de futebol. E durante a operação batida policial na noite de ontem, em Ipatinga, dois autores foram abordados quando transitavam em uma motocicleta na rua Ilhéus, próximo ao número 240 no Planalto 2, sendo encontrado com o condutor Rondinelli Souza Alves Araújo, 41 anos, um papelote de cocaína e R$10 em dinheiro e com carona. Francescoli Marlon Rodrigues Nunes, 30 anos, uma porção de maconha e R$202 em dinheiro. Os autores foram presos pela Polícia Militar e conduzidos ao Departamento de Polícia Civil juntamente com os materiais apreendidos. A motocicleta foi liberada para um condutor habilitado. E um acidente grave no fim da manhã de ontem, sexta-feira, foi registrado pela Polícia Militar na Avenida Emalto, no Núcleo Industrial em Timóteo. Um homem e uma mulher saíram feridos gravemente na colisão da moto deles com a traseira de um Toyota Etios, um carro que atingiu o Fiat Uno. As vítimas foram encaminhadas para hospitais em Timóteo e Ipatinga. O motorista do Etios contou à Polícia Militar que o trânsito parou na avenida para aguardar uma carreta manobrar na portaria da Emalto. Neste momento, houve uma batida na traseira do carro, colisão da moto, que estaria em alta velocidade, conforme a avaliação do condutor do carro. No impacto da moto, o Etios foi lançado para frente e atingiu um Fiat Uno, que fazia uma conversão para retornar na via. Com o impacto da moto, um homem e uma mulher foram lançados na avenida. Os ocupantes da moto foram socorridos pelo Corpo de Bombeiros e o SAMU. Os feridos foram encaminhados para o hospital. No impacto, a moto ficou com as rodas para cima. As causas do acidente ainda estão sendo apuradas pela Polícia Militar. E a Polícia Militar recebeu uma informação do proprietário da empresa Serasa Experian, a qual recebera uma mensagem via WhatsApp relatando que estava ocorrendo um roubo no estabelecimento. Quando as guarnições militares chegaram ao estabelecimento, as vítimas, homens e mulheres, bastante nervosos, não conseguiam repassar informações à polícia. Contudo, através do sistema de monitoramento da empresa, foi observado que por volta de 4h24 da tarde de ontem, três homens chegaram ao local situado na Avenida Guido Marlieri, 1170, no bairro Jardim Panorama, em Ipatinga. Empurraram a porta principal, um deles de arma de fogo, aparentando ser um revólver em punho, rendeu a primeira vítima. Logo após, acessaram as demais salas, rendendo as outras vítimas, levando todas para uma sala, onde as amarraram com cinta plástica, material que fora trazido pelos autores. Durante todo o tempo, os autores perguntavam pelo patrão e pelo dinheiro do pagamento, uma vez que eles sabiam que era dia de pagamento no local. Com as vítimas já rendidas e amarradas, os autores começaram o recolhimento dos celulares e dinheiro das mulheres. Também roubaram a quantia aproximada de R$ 4.500 que pertencia ao caixa da empresa. Por volta das 4h36 da tarde, os autores saíram do local tomando rumo ignorado. O primeiro autor estava armado. É um homem pardo trajando uma calça jeans, jaqueta de frio na cor preta com uma blusa de malha na cor azul e boné cinza. O segundo autor trajava uma camisa preta com detalhe cinza na parte do peito, boné alaranjado com preto, calça jeans, possuía cor parda e estava utilizando uma máscara preta. O terceiro autor estava trajando uma camisa de malha na cor azul, boné e calça jeans. Uma das vítimas, um rapaz, relatou que teve a arma de fogo apontada para sua cabeça o tempo todo. A outra vítima, outro rapaz, relatou que foi agredido com uma coronhada de revólver na cabeça, sem, contudo, causar lesão. E uma outra vítima, também um rapaz, relatou à polícia que foi agredida com um chute na cabeça. Foi rastreado um dos telefones roubados, constando a última localização na rodovia BR-381, na altura do radar próximo ao acesso à cidade de Timóteo. A Polícia Militar ainda não encontrou os autores do roubo e segue o rastreamento. Repórter Sandra Serafim.